ânimo. É porque faz tempo que eu não vejo uma cara tão nervosa como essa. Eu não queria ser juiz em hipótese alguma, já que a competição vem muito equilibrada. Olha a escola desse cara, tanto que esse cavalo pulou e ele engarrado e o Rosinha tá comendo. Vem nota boa por aí mais uma vez. A nota dele vai chegar, ele chega no gorda. 89,75, cadê o grito do porto?